Olá, meus amigos internautas do portal de notícias Iguatu.net. Mais uma lombada eletrônica foi instalada aqui do município de Iguatu. Desta vez agora, aqui na estrada que liga Iguatu a Jucais. A informação que obtivemos é que ela ainda não está em funcionamento. Nos próximos dias, ela já estará na sua plenitude. Irá multar aqueles motoristas que ultrapassarem, com certeza, a marca dos 60 quilômetros. Aqui nessa via, você pode observar que é uma via, tem várias casas, residências, algumas empresas também, e que o TR, juntamente com o DETRAN, está tentando evitar acidentes. Mais uma lombada eletrônica aqui do município de Iguatu, com imagens de Alex Santana, para o site iguatu.net, onde tem mais informação para formar a sua opinião.